Mi menor. Então aqui eu já caminhei para uma região com intenção um pouco mais alta aqui, né, nas frequências de notas mais agudas. Mas estava tocando aqui dentro do Mi menor, Mi, Sol, peguei o Si aqui, ó, seria a tríade do Mi menor, às vezes pegando a sétima aqui também. Quando foi para o Lá, eu simplesmente peguei o Si, subi meio tom, ó. Tinha a terça menor do Lá, ou voltei aqui um tom para ter a tônica, e o Sol e o Mi continuam presentes. Então veja bem, ó, quando eu estou no Mi menor, se eu toco Mi, Sol, Si, pega esse Ré aqui também, tem a tétrade desse Mi menor. Quando vai para o Lá menor, eu posso manter o Mi, Sol, só que no lugar do Si eu coloco o Lá e jogo o Dózinho aqui na ponta. Ó. Tem as notas da tétrade desse Lá menor. E depois desse Lá menor aqui, caminhando para o Fá sustenido menor, como a nota Mi e a nota Lá são notas em comum, eu subi, posso subir aqui o do Dó para o Dó sustenido, porque o Dó sustenido vai virar a quinta justa aqui desse Fá sustenido. E a tônica também, pego ele aqui. Mas eu continuo usando o Mi e o Lá, notas em comum com o acorde anterior. Aí para o Ré, como a nota Lá é uma nota que está nos dois acordes, eu peguei aqui o que eu estava fazendo antes no Fá sustenido menor. Mi, Fá sustenido, Lá, Dó sustenido, eu pego o Dó, que é a sétima menor do Ré, o Lá, que é a nota em comum, que agora é a quinta, e caio pro Fá, que é o Fá sustenido pro Fá, que virou terça menor desse Ré. Poderia pegar até a tônica aqui, ó, que é uma nota que eu vou usar para preparar a transição do Mi menor pro Ré. Então, perceba como notas próximas ali, elas ajudam a você transitar entre os acordes sem muito alarde, digamos assim, né? Você está sempre conectado, notas próximas, as ideias estão ali, você ainda continua na mesma vibe, assim, só que você está ajustando, fazendo pequenos ajustes. Lembra que eu te falei antes? Meio tom, um tom e meio no máximo. Aqui é coisa de meio tom, um tom, você encontra notas do acorde, quando elas não são notas em comum. Por isso que é importante conhecer bem essa questão da teoria, porque se você fica só naquela de decorar desenho, cara, você não consegue fazer isso aqui. Ou dá muito mais trabalho, você vai levar muito mais tempo para fazer isso aqui que eu estou fazendo, essa análise aqui. Né? Isso aqui é algo que você tem que fazer assim, ó. Aqui eu estou falando pausadamente para você entender como funciona, mas em tempo real ali a coisa tem que funcionar o mais rápido possível, mais dinâmico também. E isso a gente faz estudando, lembra? Você toca o que você sabe e sabe o que você estuda. Então você estuda melhor para tocar melhor, para entender melhor também. Com isso em mente, fica bem mais fácil você transitar de um acorde para o outro, criar melodias, desenvolver os motivos de uma maneira que eles vão se conectando. Você não dá nenhum salto brusco, assim, às vezes está numa região aqui, pula rapidamente para outra, ou mudou o acorde, pô, dá aquela travada porque mudou o acorde, tem que tocar a tônica primeiro, para depois começar a ideia. Então a coisa flui com um pouco mais de naturalidade. Quando a gente fala nesses detalhes de improviso, você nada mais, nada menos vai tocar aquilo que você já sabe, aquilo que você já estudou, só que de uma forma nova, de uma forma inédita, porque você vai combinar os elementos que você conhece de uma forma única, ali naquele momento. Então, assim, os arpejos que você estuda, as escalas, divisão rítmica, articulação e tudo mais, tudo isso são ferramentas para você fazer música, né? E você vai aprendendo a dosar um e outro, são ingredientes, na verdade, né? Então você vai aprendendo como cada um funciona, o sabor que cada um tem, você combina um com o outro. Não é qualquer coisa que você vai tocar. É, você toca aquilo que você sabe e sabe aquilo que você estuda. É assim que funciona. Então você não toca nada diferente do que você tenha estudado antes, daquilo que você estudou.
Então, quando você fala no improviso na música, você vai colocar para fora aquilo que você estudou. Não tem como você tocar coisas que você não tenha testado antes, que você não tenha estudado de alguma maneira. Seja esse estudo feito de forma consciente ou inconsciente, se você fez aula com um professor ou não, se você aprendeu sozinho, tirando músicas e coisas do tipo. É estudo, isso aí. É, tem os estudos formais e os informais, digamos assim. Então, tudo que você coloca para fora ali na hora do improviso, você vai colocar meio que a sua história ali, né? Aquilo que você tem já bem resolvido aqui na sua cabeça, né? Já passou por aqui, veio para a mão e tal, você conseguiu colocar para fora. Estudando melhor, você passa a entender melhor. Consequentemente, você vai tocar melhor também. Então, você toca aquilo que você sabe, sabe aquilo que você estuda. Para você tocar melhor, você tem que estudar melhor. Essa é a ideia. Então, a coisa começa toda lá atrás, né?